Maria, quase ninguém. Aí, ó, dois casais. Ela não conhece. Mamãe, você não pode Aí foi muito bom. só cuidar. É uma cidade que eu voltaria várias vezes, né, meu irmão? Falei. Não, Vitor, pode. Mas é verdade, não a gente vai. Mas ele foi, tem filho. Mas eu fui com ela a primeira vez, ela tinha 9 meses. Papai. São muito pertinho. Batuba, é 40 minutos, né? Você... A Maria, eles são de Santos?